Olá, Insider! Sejam muito bem-vindos ao segundo ano do InsiderCast, com mais um podcast que promete. Bom, quando você pensa no seu trabalho, o que te vem na cabeça assim imediatamente? Pressão? Falta de tempo? Cobrança? Resultado? Frustração? Estresse? Bom, pois é. Infelizmente, todas essas palavras já trabalham ou ainda... Aliás... Todas essas palavras habitaram ou ainda habitam a nossa mente. Todas essas situações são muito pesadas para a maioria de nós, né? Bom, nesse Insidercast, a gente separou algumas situações do lado B do mundo corporativo que ninguém mostra nas páginas do LinkedIn. Bora falar sobre esses assuntos e tentar ajudar a fazer o mundo corporativo melhor? Para isso hoje a gente recebe aqui os hosts do Critique, Diego Baltazar e Mário Speziano, meninos, sejam muito bem-vindos ao Insidercast. Boa noite, obrigado. boa noite, tudo bem? Um abraço boa aí noite. pessoal do Insidercast aí, <laughs> Boa noite, obrigado pelo convite aí. Um abraço para todos aqui do Insidercast à distância, né? Como o Home Office nos obrigou. Exatamente, Mário. E para começar, antes da gente entrar definitivamente ali na pauta, né? Da gente falar desse mundo corporativo melhor, quer dizer. Né, o que ele tem melhorado? Eu quero saber de vocês de onde veio a paixão de vocês pelo mundo corporativo. É, é muito legal isso, né? Eu, eu, eu gosto da palavra paixão porque a palavra paixão diz assim que está perdidamente cego e não consegue ver o lado bom, o lado ruim. Acho que a, a paixão é uma coisa que começa, e depois ela vira amor, né? Na verdade, tem um amor pelo mundo corporativo porque a gente trabalha no mundo corporativo desde sempre. É, eu, eu sou o cara do grupo, né? do, somos três hosts no Critique Podcast Eu sou o cara que passou por mais empresas, vivenciei mais culturas E em contraponto tem aqui o Diego Fala aí, Diego, você é o cara que passou em uma empresa só, né? Cara, vira o lado da moeda, eu sou o oposto do Mário Eu sou o, o cara fielzinho, que foi formado por uma empresa Entrou como estagiário, né? Então hoje eu, eu tenho 15 anos de BM a empresa a IBM me forjou como um executivo de vendas então assim eu gosto do mundo corporativo porque é, se eu sou um especialista hoje eu devo eu devo à empresa tipo tudo que ela investiu e toda minha experiência veio do mundo corporativo então tem esse, essa dualidade aí com o Mário Exatamente. Do meu lado eu passei por diversos tipos de empresa, né principalmente em bens de consumo, né? Grandes empresas como Procter Gamble, né, APG, Unilever, PepsiCo, e passei por outras também, indústrias aí de commodities, a B2B, é, isso foi bem legal, essa passagem aí durante essas empresas. Hoje eu estou em tecnologia, hoje eu estou no Facebook, né? Meta agora. É, e é interessante, né? Estar tá em tecnologia e ter vivenciado tantas outras culturas né de distintos então eu consegui é, compilar diversas histórias do mundo corporativo achava muito intrigante as formas de, de, de trabalho tão distintas que existem é, é, nessas empresas e também as formas de trabalho que existem também né porque é o famoso ganha pão adora essa palavra ganha pão ninguém ganha pão você trabalha pelo pão né então você tem que comprar teu pão e é, o interessante é que tem várias formas de trabalho, né, várias formas de ganhar dinheiro, lícitas e ilícitas. Mas no mundo corporativo, teoricamente, são as lícitas e essas que a gente gosta de focar. Bom, meninos, além de vocês dois e desses lados A, B e C do mundo corporativo que vocês já foram trazendo para a gente, a gente aqui no Insidercast também tem outros dois meninos, os outros dois capitães né, desta nave mãe Insidercast. Que um é muito do mundo corporativo, o outro não, nem tanto assim. Está se apaixonando? É o nosso estagiário aqui que está se formando. Foi aí que parar no mundo do marketing, né? Já veio do marketing digital, mas agora está realmente buscando canudo, buscando diploma. Primeiramente, vou chamar ele, o pai das pautas do Insidercast, que vem sempre como nas asas do pombo, de Oz. sim, de osasco vem ele. Fábio Oliveira e de Santos, adjacências do litoral, o rei da Baixada Santista, o rei das luzes do Insidercast, Cleiton Lúcio. Mas primeiro, olá, Fábio Oliveira, seja bem-vindo. <laughs> Opa, tá cada vez melhor essa apresentação. Puta, hoje é um dia muito feliz, a gente tá recebendo aqui o Diego, o Mário, que vão trazer um pouco da bagagem deles. Olha, eles falaram de cultura, né? principalmente o Mário, né? Eu vim da cultura alemã, trabalhei muito tempo na Aliança Seguros e vivenciei muito um pouco da disciplina alemã. E a gente vai poder contribuir um pouquinho aqui. Eu trabalhei 25 anos no mercado corporativo, em oito empresas diferentes. E a gente vai poder aqui complementar esse bate-papo aqui, que vai ser super legal. E também com meninos das luzes. Cleiton Lúcia e Cleiton. Opa, tudo bem, Fábio? Pessoal, muito obrigado por ter compartilhado esse tempo com a gente aqui, principalmente na câmera, né? como sempre, que ela baixa depois volta. É isso aí, né? como a Bárbara falou, eu estou começando realmente a estudar até a parte técnica da, da, da situação. Né? Já trabalhei muitos anos em marketing, em marketing digital e eu sou, acho que, a pessoa menos corporativa aqui da mesa hoje, para que eu pareça. Eu trabalhei numa empresa que era a Lopes Consultoria Imobiliária, e acho que foi a única experiência corporativa que tive. E olha, sinceramente, não gosto e não pretendo voltar. Gosto da liberdade, gosto de ser livre. E eu acho que, infelizmente, ainda o mundo corporativo tem um pouco dessa, dessa coisa que a gente vai conversar aqui no episódio de hoje. Para começar, pessoal, né, é, já vou começar com uma provocação que é a seguinte: né, porque o, o mundo corporativo, né, o ambiente corporativo, principalmente tradicional, ele incentiva tão pouco ou quase realmente repudia o intercâmbio de ideias, né? principalmente aquelas ideias da base para cima da pirâmide. E chega, em algumas circunstâncias, né, algumas situações, ser inadmissível você discordar de um chefe ou de um colega de trabalho que esteja no cargo superior ao dele. né? Eu já reparei isso em algumas situações que já me contaram de outras empresas e também já vi isso também na Lopes. Apesar de nós sermos consultores lá e na época que a gente trabalhava, era todo mundo autônomo, tinha muito isso assim, da hierarquia. E eu queria saber se vocês discordam ou concordam com isso e se vocês já vivenciaram alguma situação parecida com essas. É, Marião, se eu me permitir, é, claro. ah, eu estou tô tô numa indústria hoje da tecnologia onde a gente tem uma máxima, né? a única constante é a mudança. É, então, assim, é, a gente hoje percebeu, mais do que nunca, que não existe mais espaço para você cercear é, um fórum de ideias, mesmo que seja para você fazer reflexões, entendeu? Então é muito foda se chegar um funcionário falar que tem uma ideia e o gestor falar puta eu com isso, né? Então é, hoje o mercado ele desenvolveu métodos formais de de reflexão e desenvolvimento de ideias, como você vê por exemplo design thinking, né? Métodos ágeis como o scrum da vida, até mesmo se você for falar em brainstorming, né? É, então assim, sobretudo na indústria que eu atuo de tecnologia as equipes técnicas que estão em campo, né, atendendo os clientes, precisam ser dinâmicas no que diz respeito a expor ideias, refletir e entender se faz sentido isso virar execução ou não. Assim, é, é meio que uma realidade que se impôs é, nesse novo mercado. É, Mariana? Não sei se você compartilha Sim. aí. Do... Concordo e eu, eu tenho certeza que você trabalha assim, a não ser que sua ideia não seja melhor, melhor. Né? Estou brincando aí, mas é, é, Acho que vai muito da cultura das empresas e da cultura que é pregada com os funcionários. Né? O famoso walk the talk, como se fala em inglês. Né? É, fala, ou, né, faça o, o que eu falo e eu também estou fazendo isso. Acho que tem uma coisa, e acho que não é isso de, é invariável de qualquer trabalho e atividade, é, você amar o que você faz, mais profundamente, não necessariamente. É muito difícil às vezes falar, pô, eu amo o meu trabalho. A maioria das pessoas, às vezes, fala, pô, trabalho porque eu preciso viver. Mas você se amar, então é amar a empresa que você trabalha. Porque se ela quebrar, provavelmente você vai perder o emprego você vai ter que buscar uma coisa nova, você vai ficar em maus bocados. Né? Esse é um problema. É, e é muito boa a pergunta porque muitas culturas têm uma questão hierárquica, onde o líder ele tem que ser o sabe-tudo ou tem as melhores ideias. E não é isso, não é assim que funciona. Se a gente pegar um estagiário que acabou de chegar numa empresa, o pessoal pode olhar ele com um olhar mais. uma pessoa mais júnior? Sim, ele é mais júnior por tempo de trabalho, mas ele acabou de vir de uma universidade. E provavelmente ele tem o que é mais recente de informação, de tecnologias com ele. Então, se uma pessoa consegue escutar, né, um diretor consegue escutar um estagiário, provavelmente ele vai conseguir desenvolver novas ideias e vai alavancar o negócio. Se ele não tem a capacidade de se conectar com as pessoas da empresa, escutar elas e levantar da cadeira para trazer essas ideias, ele não ama essa empresa, independentemente da posição que ele esteja. Já vem muito presidente que não ama a empresa isso é comum tá? É, infelizmente eu já vi vencei isso também presidentes, diretores, gerentes que estão lá justamente pelo cargo ou pelos benefícios da empresa né? Isso acaba acarretando também não sei se vocês concordam em casos de assédio moral eu vou até revelar uma coisa eu já sofri várias vezes assédio moral no corporativo é uma situação desgastante, humilhante, que muitas vezes você não tem como correr, você está empregado, não está no CLT e você não pode expor o seu chefe, por mais que a empresa tenha um canal de denúncias, como geralmente tem, inclusive empresas nacionais, multinacionais, então é, uma, é um tema que precisa ser mais debatido, a questão da assédio moral, e eu queria saber com vocês sobre esse tema, é, se, se o assédio moral se manifesta em todos os níveis hierárquicos na opinião de vocês tanto do chefe de baixo para cima como de cima para é, de baixo para cima também a gente tem visto casos aqui inclusive no mundo corporativo de, de colaboradores que são geridos fazendo a sede moral com o chefe é, queria saber se vocês vivenciaram ou já acompanharam situações como essa e o que vocês pensam como um fator de melhoria para a gente mudar esse quadro e ter uma humanização nessas relações de trabalho que elas sejam mais saudáveis? Coisas que a gente precisa melhorar e muito no mundo corporativo. Bom, vamos lá, vamos colocar então em perspectiva situações diferentes, né? Empresas mais maduras ou menos maduras com políticas de RH para poder identificar e, e coibir eventualmente. É, algo do tipo e empresas grandes ou pequenas, né? Então assim, para mim tem o assédio moral, ele varia num espectro muito grande, né? Desde o porradeiro, né? Tipo o macaco com chicote, o cara que humilha, né? O cara que é, simplesmente é, tipo todo, todo excesso esconde uma falta, né? Então ele vai lá na pessoa e desconta tudo que falta, talvez na vida pessoal dele. Né? Então acontece bastante. E tem também talvez um assédio moral mais sutil, né, é, que é o caso do manipulador, né, é aquele cara que às vezes ele é um gestor, mas ele vai sugando a pessoa em pastilhas, né, aquela coisa que aos poucos, né, dia a dia, e de repente vai ficando sem forças, assim conheço, conheço casos, assim exemplos de que aconteceu e chegou uma hora que a pessoa é, teve princípio de burnout e, enfim, pediu demissão da empresa, etc. Então, eu acho o seguinte, a pessoa precisa fazer uma autoanálise para saber primeiro se ela se sente segura em externar esse problema nos canais oficiais da empresa. Né? Se ela não se sentir segura, com quem que ela se sentiria segura para poder dividir isso? Porque dividir é importante. Né? Eu acho que guardar é só vir uma bola de neve. Né? E se, for, se se sentir segurança, eu acho que tem que... A questão aqui não é evitar questão aqui é combater, extirpar esse tipo de prática nas empresas, porque é isso que deixa as pessoas doentes e deixa as pessoas com a impressão do trabalho de que, puta, todo dia é um dia para eu ir para o matadouro, entendeu? Não me realizar profissionalmente. Não, totalmente. Você falou de assédio moral, né? mas tem assédio sexual. Eu não, eu não lembro de um caso é, que vocês comentaram, de tantas histórias que chegaram, do pessoal de baixo. Assediando vai, o gestor. Se depois puderem comentar, acho até interessante esse ponto de vista aí, né? Talvez só se o gestor fez uma coisa errada, e assim eu me promove, eu denuncio. Aí está todo mundo errado, né? Mas é, o que eu já vi é lateral, muita coisa lateral. É, um colega com outro, é, meio jogando sujo, né? a famosa puxada de tapete. E tem uma coisa. É, tem uma história curiosa numa certa empresa que eu trabalhei estava fazendo treinamento ali de compliance né com o pessoal do, do jurídico e eles falando sobre assédio né era todo inglês né e um monte de brasileiros ali né e o pessoal em inglês é harassment né e aí ele mostrava né alguns exemplos bater na mesa gritar com a pessoa e tudo mais um cara do meu lado pega e levanta a mão assim aí eu, todo mundo olha para ele, achando que ele ia fazer uma pergunta, ele falou, ah, eu gosto disso daí, eu uso com o meu time. Isso o quê? Essa técnica, Harassment. Aí todo mundo olhou assim, como assim? Meu? Essa técnica, acho legal. Não, é o contrário, você não pode fazer, isso não é uma técnica, isso é lei, você não pode fazer. né O respeito ao próximo. Então, assim, tem muita gente que é bem chucra, ainda não evoluiu, acho que isso não é uma questão de evoluir como empresa, é evoluir como um ser humano, né saber que pelo lado de trás ali a pessoa traz sua bagagem, sua família, seus valores e começa a encaixar. Isso tem a ver também com encaixar os valores pessoais com os das empresas. Né? Tem, muita, tem muita gente que entra para pegar o emprego, mas não olha os valores da empresa. E tem muita empresa que tem valores que são só para colocar na parede. Então, é aquilo que você falou, os canais de denúncia não funcionam. Se eu posso dar uma dica antes de entrar numa empresa grande, né, que normalmente tem, ou pergunta se tem canais de denúncia, se vê coisa errada como elas são tratadas e pergunta também se tem uma política de não retaliação porque às vezes você faz a denúncia e você é retaliado, né? Então é, é, se existe essa combinação, provavelmente a empresa é mais sólida no, no combate ao assédio. Bom, a gente está falando aqui de assédio moral, né? Eu também não sou a pessoa com mais experiências no mundo corporativo, né? Eu nunca trabalhei efetivamente. Em grandes corporações, eu sempre atendia como clientes, né? Mas uma das minhas experiências profissionais, eu sofri muito assédio moral, assim, de chefe gritando e todo mundo ouvindo. E é aquele tipo de coisa que, exatamente o que o Diego trouxe, é que a gente não quer voltar a trabalhar, porque parece que você está indo para o matadouro mesmo, né? Não está indo trabalhar, não é, é prazeroso. E é muito do que o Mário também trouxe. Eu acho que para a gente trabalhar. É, e ser feliz, a gente tem que amar o que a gente faz, né? E amar quem a gente é, e isso passa, como muito bem o Mário trouxe, é, pelo que a gente faz como trabalho também, né? É, agora eu queria falar com vocês a respeito das nossas horas livres, né? Por que que os profissionais tidos como workaholics, né? Que se, sim, trabalham o dia inteiro, se sacrificam demais, em tese são mais... Valorizados no mundo corporativo, trabalhar exaustivamente sempre é sinônimo de um bom funcionário? Ou dá para se despedir, tipo, cinco horas da tarde, se desligar do trabalho, tomar aquela cervejinha e ser feliz e estar tá feliz também com o trabalho? É, isso daí é um, é um paradigma aí, né? Que. que Olha lá, Marião, work life né? and balance, manda lá. Manda lá, é, lá work não, life and balance. É, é não, é, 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 acho que vem uma cultura, né, de. E quando a gente olha, principalmente no Brasil, você estar é, numa. Às vezes conseguir o um emprego é muito bom. Então mostrar que está trabalhando também é bom. Então tem sempre uma coisa, às vezes a pessoa que sai mais tarde, não necessariamente ela está trabalhando mais. Não necessariamente ela está trabalhando melhor. Ela só está saindo mais tarde. Em compensação, se alguém sai muito cedo, tem gente que fala assim, pô, às vezes ele é muito bom, entrega tudo, né? Nossa, essa menina é muito boa, entregou tudo e pode sair cedo acho que a cabeça da galera é pô, ela é muito boa, saiu cedo, sobrou um espaço para colocar mais coisa, né? Tem gente que vai olhar dessa forma, né? E põe mais atividade para cumprir ali o tempo, né? Então, às vezes ser eficiente demais também não é bom. É, o fato é que quando a gente olha o nível de eficiência do trabalho no Brasil, a gente perde para vários países. Nós não somos produtivos. Isso tem uma série de razões, vem desde a base da educação. Né, a nossa formação, inclusive, chegar pronto para o mercado de trabalho e as empresas também é, treinarem as pessoas capacitarem. E quando você quebra um pouco disso, quando a gente vê é, outros modelos de negócio, principalmente o europeu e americano, a gente não tem a mesma performance. O brasileiro é um povo muito criativo, tem várias vantagens em vários lados, mas acaba soando que não tem a mesma produtividade. Olha que curioso, né? Mesmo trabalhando. Tem que detalhe. cortar o cafezinho, Mário? É, exatamente. Tem gente que fala que acha que tem que cortar o cafezinho pra, como, como solução, né? E não criar um ambiente onde você se sinta bem né? para poder trabalhar e mostrar o que está errado. Eu já vi um caso de um cara que ele podia fazer, sei lá, as coisas muito mais rápidas é, trocando algumas ferramentas de trabalho né? em chão de fábrica. E ninguém perguntava. Né? Aí, quando perguntava, ele pedia, ele falava, pô, a ferramenta é mais cara. Mas, mas cara, quanto? Ah, vou gastar 100 reais. Como é 100 reais que a pessoa fica mais produtiva, no final da conta, ela vai ganhar milhares de reais a empresa. Então, assim, tem um pouco de tudo nesse caminho, mas é uma verdade. Não sei, Diego, você quer complementar isso daí. Cara, eu queria colocar uma experiência minha, é... porque o cara, quando está no começo da carreira, ele, ele quer se sentir parte do barco, né? Ele quer estar dentro do barco. Então, esse barco, às vezes, envolve um fechamento fiscal que vai até meia-noite do dia 31 de dezembro. Então, se todo o time está lá, puta, ele quer estar junto porque ele quer participar daquele momento. Não tem nenhum problema com isso. contanto um que seja uma vontade genuína sua porque você quer participar daquele momento de empresa. O que não dá é você querer ir embora, você ter entregue seu trabalho, feito o seu trabalho, e por uma pressão política, você é, permanecer na empresa com medo de represália política ou indireta com relação ao seu trabalho. Eu acho que a gente tem que ter mais um ponto aqui que eu queria colocar, que é a abundância de informação. A gente chegou numa época que talvez faça sentido a gente gerenciar o nosso trabalho mais do que nunca, porque o que é medido é gerenciado, né? do ponto de vista de tempo, e, e ter... Acho que isso vem com a experiência também, mas à medida que você vai ganhando a sua carreira, você tipo caga para satisfação, sabe? Você faz o seu, entrega, você tem um desprendimento maior e, e, e não que isso vai afetar a sua eficiência, os seus KPIs de funcionário. Então acho que tem essas variáveis aí, tem a experiência, mas também tem a questão política que às vezes conta na empresa, sabe? Um ponto importante que eu queria jogar aqui na mesa para vocês é a questão do WhatsApp os grupos, os famosos grupos que você tem que estar no grupo da empresa, às vezes você é acionado fora do horário de expediente por um gestor. Como que vocês vê essa relação também da tecnologia do trabalho fora do trabalho, né? Que a tecnologia ele aproximou e agora no híbrido muito mais, no trabalho home office, as pessoas perderam a noção do tempo. Vocês acham que isso não foi um potencializador também para as pessoas trabalharem cada vez mais WhatsApp, home office, trabalho híbrido? Queria que vocês falassem um pouquinho sobre isso. Totalmente, não é à toa que alguns países como Portugal até recentemente colocaram leis ali né, de trabalho que não pode ter comunicação com os funcionários, né? Via WhatsApp ou outras plataformas depois do expediente, né? Porque o pessoal tá enlouquecendo. Eu conheço muita gente mesmo é, que adora, parece uma tara ficar mandando o comunicado e falando de trabalho após o expediente a pessoa ela tem que ter vamos falar assim se, se a gente o, o, o ser humano médio dorme oito horas por dia você tem oito horas de trabalho aqui no Brasil as oito horas busque ficar com sua família com seu com seus filhos com seus amigos vai se divertir ficar sozinho mas não não é para falar é. de trabalho eu como gestor evito ao máximo ao máximo ter que falar com uma pessoa de férias ou fora do horário de trabalho. Eu acho que eu não lembro a última vez que eu mandei um WhatsApp fora do horário de trabalho. E se mandei provavelmente para combinar um almoço, um, um, um encontro. Então assim é, eu é, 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 é filosofia isso, né? Que é, a, a, se é grupo para mandar piadinha para uma coisa, beleza. Mas tra, falar de trabalho, uh -uh, isso não rola não. Acho muito, é, é, mas acontece, é uma realidade. Não tem como. Sim. Fala aí, de... É O que eu acho que você puxou, você trouxe aqui, Marião, tem um tem um, um componente que ele funciona em todos os casos, mas o problema dele é que ele é individual, né? que é o bom senso. Né? O bom senso ele é senhor nessa hora. Então, é, em perspectiva, o que eu posso trazer é o seguinte, a gente hoje foi para o modelo híbrido de home office, onde o, a, a nossa casa virou extensão do escritório. Então, é, por exemplo, no meu trabalho, é muito tradicional. Dia à tarde que eu fico bem tranquilo, eu pô, faço poucas coisas, eu consigo, inclusive, dar conta de tarefas pessoais. Mas, por outro lado, tem dias de trabalho que eu tenho que trabalhar até tarde da noite, porque, puta, eu sou vendedor e eu tenho que fazer as coisas acontecerem quando o cliente demandar. Então, eu acho que é mais um bom senso de você tratar, talvez, com o seu gestor, o teu ritmo de trabalho. Obviamente, observando que isso não vá atrapalhar a tua saúde, né? fazer disso um. O trabalho não pode ser um fim, e sim um meio. É... E, assim, fazer com que a coisa seja, seja prazerosa, porque o home office, ao mesmo tempo que ele, que ele dá a impressão que a gente está trabalhando mais, ele também nos, nos traz um pouco de liberdade em fazer essa, essa mescla, assim, sabe? Então, eu acho que tem, tem prós e contras nos dois modos aí. Que legal. Eu acho que se dá para esperar a mensagem poder ser mandada no dia seguinte é o melhor, né? O mais interessante, como você disse bom senso. É, outra coisa que vocês estão falando aí durante o a questão de workaholic, tem gente que é workaholic por obrigação, né? Porque assim, se o chefe não vai embora, em muitas empresas a pessoa tem que ficar lá até o chefe embora. Tem empresas que se meu Deus, se você for embora antes do chefe, você vai ouvir mediante alguma. No mínimo, alguma piadinha, né, gente? Tem isso também que eu estava ouvindo aqui e acabei lembrando. É, pessoal, agora saindo rapidinho um pouco do tema, eu queria falar sobre o que, que vocês fazem fora do trabalho, né? Quando vocês não estão no mundo corporativo ou pensando sobre trabalho em si, o que, que vocês fazem nas horas vagas? Vocês têm algum hobby? Temos é, Vamos lá, tem, Eu vou deixar uma deixa para você, Diegão, ali, que a gente tem um hobby em comum aqui, né? Bom, eu, eu gosto muito de música, né? Acho que é uma, uma paixão, toco guitarra, violão, um, um monte de outros instrumentos, mas esses são os principais, então eu gosto é, de estar conectado, é aonde eu libero o estresse. Gosto de fazer podcast, sem dúvida, agora a gente está com essa missão, né? Não posso encarar como um hobby, mas é um segundo ofício, de certa forma, também, né? É, porque a gente adora fazer e tem uma coisa bem legal, uma bem uma curiosidade. assim, Tanto eu quanto o Diego, a gente joga xadrez. Olha só que. E é bem difícil ganhar do Diego aí, ó. Eu acho que eu conto nos dedos quantas vezes eu ganhei, ó. Tem que estar tá no meu melhor e no pior dele. Hein? Uma <laughs> vez. Aí, ó. Rivalidade. <laughs> uma de 20, vai, que a gente jogou na vida, mas é uma só. Pois é. A nossa, a nossa amizade, a minha amizade com o Mário é antiga, né? Foi, a gente começou, a gente ia formar na engenharia na Unesp. Então, a gente se enfrentava nos jogos universitários, porque ele representava uma cidade, Guaratinguetá, e eu era de Bauru. Então, campeonato de xadrez, a gente se batia, assim, né? Tipo, e xadrez sempre foi um, algo que me ajudou muito na minha vida, né? Eu estudei, participei de campeonato, viajei, representei a cidade de Santos, né? Eu sou natural de Santos. Quem que é de Santos aqui? Ah, o Cleiton. O Cleiton, eu, eu percebi, cara. Eu ia comentar. Se tarde, eu ia comentar, cara. Um terrâneo. O rei de Santos, acho que é o Diego, hein, Cleiton? A Bárbara fez um... um... Fiz aqui a... Eu joguei uma xadrez então. também, pô. Eu, então, eu jogava xadrez ó. também. Então, ó, você deve ter encontrado o Diego Sim. em algum momento, Cleiton. O Cleiton ser também disputava xadrez Sim, né? aqui Santos na é um Baixada. O né? Santos é um ovo, cara. Santos é um ovo. É um ovo que eu moro pensando no Cleiton já, né? Eu não ia muito ali no Clube de Teatro Acho que você devia frequentar mais, né? Ali na, na, na costa. No finalzinho Sim. da Ana Costa. Sim. Eu acho que foi umas duas vezes lá. É. Aí, ó. É meu passar é do lado do balneário ali, né? Do lado do balneário. Isso, tem o... isso, Será que ainda tem lá? Tá lá, cara. Aquilo ali é, é milenário, é, meu. Milenário. É, né? que, é que legal. legal. Nossa, eu ia quando quando estava no colegial, meu, falei, sei lá uns, deixa para lá. <laughs> então, aí além de xadrez, cara, eu sou uma pessoa que puta gosto muito de ler sobre tecnologia, assim, futurismo. Então, puta, eu gosto muito de material sobre, uh, enfim, eu trabalho com tecnologia, então eu gosto de ler sobre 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 o tema, assim, e gosto de ler literatura, né? Eu, eu cheguei a fazer letras na USP, é, acabei tendo que trancar. Mas eu sempre fui um cara meio multidisciplinar, então estou navegando entre várias coisas aí. Sou um cara meio, meio híbrido, digamos assim. <laughs> Bom, então eu vou puxar mais uma pergunta dentro dessa pergunta curinha antes de ceder a vez aqui para o meu colega, meu amigo, meu sócio, meu tudo aqui, Fábio Oliveira. Já que vocês falaram de música e literatura, eu queria saber. Eu compartilho muito com o Mário os mesmos gostos. Offline, né? Eu sou também apaixonada por música e por podcast, mas eu queria saber então uma música preferida de cada um e um livro de cabeceira de cada um. Olha, eu adoro realismo fantástico, né? Então, Gabriel Garcia Marques, Walter Hugo Mãe, é, eu gosto muito de 100 anos de solidão, tipo, foi um livro que me marcou. E para não deixar escapar o filme aqui, que acho que é um dos melhores filmes que eu vi na vida, o caso curioso de Benjamin Button é, para mim, é maravilhoso, então fica a minha preferência aí. Legal. Do meu lado, bom, poxa, música, eu gosto de tanta coisa. Bom, minha banda favorita é o Black Sabbath, né? Mas é, acho que uma canção, é, Hurricane, do Bob Dylan, Like a Hurricane. Acho que essa é uma letra muito potente. É, de livros, vamos falar. Estou lendo um muito legal. Que é a literatura periférica acabou de ser lançado do Ferrez, que é o demônio de Frankfurt ele tá me consumindo o meu tempo aqui livre que eu já já é escasso é viciante eu tenho que parar para poder fazer outras coisas assim que eu preciso né lavar louças e outras atividades de home Office fora o expediente de trabalho é... ai ah, filmes Putz, eu gosto de tanto eu sou meio nerd em filmes eu gosto de filme de ficção. Né? Então, toda a saga Star Wars, essas daí eu adoro, de verdade. Né? tem tantos outros filmes legais, eh, séries, ah, eu podia recomendar um monte. Ah, se eu falar, a gente fala de mundo corporativo, você não fala de um livro corporativo que eu recomendo bastante, são todas as séries do Jim Collins, né? a primeira, acho que em português é Feitas para Vencer. É, e porque as grandes caem. Eu adoro essa linha dele que ele escreve né, por conta da pesquisa, acho que deveria ser de cabeceira para todo mundo que trabalha ou empreende, é, porque ele fez uma coisa simples: ele pegou todas as empresas, as grandes empresas, né, e via o que, que elas tinham em comum, que elas perduravam, elas sempre cresciam, elas estavam bem no mercado, e gerou o primeiro livro, que é fantástico, né, ele vê tudo que elas têm de coincidente e o segundo livro que é porque várias que foram grandes acabaram caindo o que que elas têm de coincidente E é fantástico e por ter lido bem isso e relido já inúmeras vezes é, quando eu entro numa empresa ou numa cultura eu vejo vários sinais de pô isso é legal vai dar isso aqui precisa um o de Collins. É já, já já me convenceu. esse livro esses dois livros estavam na minha meu carrinho de compras ali na Amazon Sempre ficava namorando e falava, será, será? que eu tenho não, muito dinheiro? Deve ter até mais, deixa eu ver aqui, tem uma bibliotequinha aqui, esse aqui é um monte <laughs> de música que virou é, meu, meu lugar de home office. É, tem uns aqui, tem um que é Vencedores por Opção também, que é meio uma continuação do primeiro, mas mostra um outro ângulo das empresas. Eu preciso, não li tanto quanto os outros, mas eu preciso voltar também, é bem legal. O Diego não falou a música, mas para quem não tá vendo, a gente só está ouvindo o podcast, corre lá também depois no YouTube para acompanhar. No cenário do Diego, atrás dele tem é uma, um quadro da James Joplin. James, é. sim. E tem o Sgt. Peppers lá atrás, ó. tem um quadrinho lá do Sgt. Peppers também. Que é e... muito bom. Então, só pelos quadros do Diego, a gente já descobre que a preferência do Diego é um pezinho no rock ali, né? Oh, uma, uma, uma coisa polêmica aqui que eu vou jogar na roda. Ih. A gente não, não a está gente, a gente falando sempre de, conversa de empresas que... que estão fadadas ao, fadadas fracasso, ao fracasso ainda. Não, <laughs> a, essa, essa daí tá no livro do, do Collins que eu vou comprar. Mas eu não sei se vocês já repararam, sempre que a gente pergunta sobre cultura e música, né, as pessoas sempre trazem referências de 80 para trás. Isso é estranho, né? Será que a nossa cultura e a nossa música anda bem mesmo assim? Tipo, a gente tá ficando Brasil... velho, Cleiton. Não, não é isso não, <laughs> não, não é isso não. Não é, é isso, não. Eu acho assim. Eu acho assim. A gente aqui. Nós somos pessoas. Vai, vamos puxar um pouco a sardinha para nosso lado. Nós somos pessoas antenadas, nós sempre buscamos evoluir. Nós... Por exemplo, a gente falou de livros aqui. Cara, se eu pegasse a câmera aqui e mostrasse uma estante aqui, eu também tenho uma estantezinha aqui, tem uma, uma estante na varanda, tenho. A porrada de livro aqui que eu tenho que levar para varanda, que Esses aqui eu sei que eu não vou ler agora. Olha aqui aqui é do... é lá, Robert Green. É, Perigoso esse cara quando lê isso, hein? Ó, eu não, aí, eu cara, tenho cara, três dele. <risos> <risos> Então, assim, a gente culturalmente, a gente gosta de absorver coisas novas o tempo todo. Mas se você for reparar musicalmente falando, é muito difícil alguém trazer conteúdos muito novos de 2000 para frente, né? Esse é o questionamento que eu queria trazer para vocês aqui. Não, é bem legal, é uma pergunta que joga a gente é, na parede, eu sou um cara extremamente eclético, né, então, por exemplo, se tem algumas pessoas aí, bandas gringas, por exemplo, mas de artistas nacionais, pô, para mim um poeta é o Jorge Aragão, por exemplo, adoro, né, então assim, eu não tenho que falar, eu sou um cara que Pô, se, se, se eu entrar na roda de samba, eu, eu, eu toco de tudo ali. clássico mesmo, hein? Caraca. Então, assim, não, não, não é. é não, não, dá dá para dá encarar, né? Mas é, é, é interessante que você trouxe. Eu escuto muito indie rock. eu E, e muita coisa. Olha só que interessante, que eu não, não encontro no Spotify. Às vezes eu tenho que ir no YouTube para achar bandas novas e artistas novos. Então, eu escuto muito disso. Então, se eu falasse aqui, ah, eu gosto dessa banda aqui, ó. Sei lá, tem uma que eu vou falar, chama Tahiti 80. Ninguém conhece, né? Tahiti 80. Né? Então assim, tem é, então o pessoal fala, ah, tá bom, ninguém, não, não sei a referência, né? Mas eu escuto muita coisa nova. Eu uma época eu cansei de ouvir gente morta e falei, pô, tem tanta gente viva precisando falar, vamos escutar essa galera. <laughs> Cara, eu deixa eu até colocar uma opinião sobre isso. Sua pergunta é muito boa assim, sabe? Eu, eu além do rock, eu gosto muito de ouvir música eletrônica mas eu sou um apreciador de música eletrônica mesmo, né? Eu vou atrás de, de coisas é, do ponto de vista criativo, daquela engenharia de som, etc. Curso de DJ, eu, eu já fiz. DJ. É. Já, já uhum, okay. uma... Pode fazer uns bicos aí de fim de semana ah. também, se precisar. No Não, Brasil tem já, gente já boa. boa, tem gente boa Cara, nesse bicho assim, no Brasil. No Brasil tem, cara. Você sabe que é, tem um cenário alternativo no Brasil aí que é, vem, vem crescendo, sobretudo no, no trance, né? Eu, eu gosto do, do trance e do techno underground alemão, assim. eu, eu Então, assim, são, é uma cena assim completamente alternativa, mas que se você olhar para a comunidade ali dentro, é, é muito vibrante ali, porque são pessoas que estão produzindo bastante e a Europa assim, foi puta, muito fértil para esse tipo de música, né? E assim, aquilo que eu falei, né? O que, o que, o que também é bom, às vezes é mal, porque a digitalização do, do, do mercado fonográfico é, distanciou um pouco dessa qualidade musical dos álbuns de rock antigo. Então, é, puta, você apreciar um Sgt. Peppers no vinil original muito diferente de você ir no Spotify cara, e, e escolher uma música para ouvir, entendeu? E não se tem mais isso. Então, eu sinto falta dessa questão do, do clássico, do rock também, aí no, nas mídias antigas. Acho assim, que tem um pouco disso também. Nossa, era tão gostoso colocar aquela agulha no, no LP e ouvir aquele barulhinho de fundo. Nossa, é música para ouvir eu sou tão tradicionalista que eu só tenho 500 músicas no meu Spotify, eu só uso essas 500 músicas. E é tudo clássico, rock clássico, eu não consigo ouvir outra coisa, <laughs> ao contrário de vocês. Ah, então você já pode colar na nossa playlist lá. Tem uma que chama Rock Critique, do nosso podcast. Se você Pô, vai vou. nessa playlist, tem um sortido ali, inclusive algumas ali, mas essa é a minha playlist, é do, do Diego é a Caramelinho Critique com o Kali, ó. Já é, vou conferir fala, lá. Ali, você vai lá, você encontra ali. <laughs> mas com certeza, se não tiver um Beatles, não é o Diego. Não é o Diego. E por falar em grandes clássicos e concorrências entre bandas, vamos voltar aqui para o mundo corporativo falar de concorrência no mundo corporativo. A gente sabe que é muito grande todo mundo disputando cargos, posições, prestígio, por que não? Todo mundo quer ser melhor. É um mundo competitivo, a gente não pode negar. Mas, muitas vezes, tem um jogo sujo também. Como todo lugar, todo, todo lugar tem o cara que joga direito e tem o cara que joga sujo e puxa o tapete. Muitas ocasiões, as pessoas criam uma ideia, dividem com o um colega e o colega vai lá e rouba e copia. Manda uma apresentação e o cara manda e apresenta para o chefe, para o diretor e para o presidente da empresa. É, a gente sabe que é uma dor latente do mundo corporativo. E isso a gente vai tentar agora dar uma... Ajudada para quem está nos assistindo, nos ouvindo aqui nesse Insidercast, de como as pessoas podem driblar e evitar que esse tipo de situação aconteça, com base na vivência de vocês e tudo que vocês já viram no mundo corporativo. Como que as pessoas podem se blindar ante esse jogo sujo que existe, no mundo, infelizmente, no mundo corporativo? Bom, é, queria até fazer um jabá aqui. A gente fez um extra-critique chamado Puxando o Tapete. Então, cara, a gente fala exatamente disso aí. Então, a pergunta é muito boa. E a gente já discutiu ao vivo isso num episódio, né? Eu diria o seguinte: é, para quem vive uma situação, se sente viver uma situação como essa, eu acho que tem que se proteger. Se proteja psicologicamente e se proteja processualmente. O que, que eu quero dizer com isso? Se, proteja, se proteger psicologicamente é. Analise se há, faça uma autoanálise se há algum viés de que de fato você está sendo vítima de uma injustiça. Porque às vezes, é, existe uma situação ali que, cara, desculpa, mas é, pode ser um, uma questão de vitimização, né? Às vezes não é, a sua, não, é, não é a sua vez mesmo, ou foi uma situação que, puta, tinha uma pessoa mais tempo que você esperando a vez, etc. E processualmente, Cara, nada, nada, não, não, não há mal nenhum você chamar, por exemplo, o seu gestor para uma conversa e colocar um roadmap de, de compromissos, assim, é, petit comité mesmo, um acordo de cavalheiros, para você saber quais são os seus gaps, por exemplo, com uma promoção, ou é, em qual tempo é, adequado você já estaria sendo objeto de uma promoção, ou é, sendo preferido para assumir um projeto, etc. Então, a transparência, ela, é, ela acaba sendo senhora nessa, nessa hora, sabe? Então, essas são formas de você tentar mitigar uma injustiça. Pode acontecer injustiça? Pode, com certeza. Todo dia acontece em empresa. E quando acontecer, é o que a gente fala, né? Pode ser um jabuti. Né? Mário, até comenta aí, cara, jabuti, não. o que é um jabuti? Cara. É, não, tem um monte de jabuti na árvore que são gestores que ocupam posições né ou pessoas que ocupam posições estratégicas nas empresas não deviam estar lá você fica olhando como que ele subiu na árvore né, esse jabuti, né o Diego trouxe uma coisa que é legal né evitar se vitimizar é, tentar olhar é, um pouco melhor ter relações de confiança com seus colegas é, então não adianta confiar ali no café como que você descobre isso é muito simples é, vai no dia a dia, Pergunta coisas que você sabe, se é verdade. Normalmente você tem um, todo mundo tem uma intuição e um feeling que dá para dizer isso. Mas eu gosto de discutir, apresentar muito um pouco. A gente tentou montar uma fórmula do tapete, né? Então, se a pessoa quer puxar o tapete, né? e eu brinco assim: né? qual que é o, o tamanho do tapete e o peso da pessoa que você vai puxar? Se a pessoa é muito pesada, provavelmente é mais difícil, né? Então, é um grande, um vice-presidente. Pô, é chumbo, você não vai? É difícil. Então, você precisa ter, às vezes, muita força, muitas pessoas para puxar, né? É, então, assim, é algo a ser observado ali, né? Então, um jeito de se blindar é: fique importante na empresa. É, garanta que o, que o seu conhecimento seja tão valorizado, o seu nível de entrega seja tão bom que quando tentarem puxar seu tapete, aquilo bate e volta, volta para a pessoa, ela que cai. Né? Parece aquele João Bobo, é bateu, vai, volta e bate na pessoa de novo. Eu já vi isso acontecer demais. Né? Vai cruzar a linha de frente, às vezes até com razão. Tá? Não estou falando que estava sem razão, não. Às vezes vai cruzar, às vezes com razão, então tem que tomar muito cuidado, achar um jeito ali. Né? Não é sair puxando o tapete por puxar. Né? Mas acontece, sim. Infelizmente, é parte da natureza humana né? de querer... Crescer, ter o melhor e às vezes muitos, né? Aí, como o Fábio comentou, fazem isso de uma forma é, que é meio. Não é que não é da regra do jogo, não. Eu acho que é da regra do jogo, sim. Eu não faço por princípios, é, meus princípios pessoais, meus valores, como eu fui educado, mas esse, a, o, existo, né? E a natureza é uma, é uma coisa muito violenta a natureza em si, ela é violenta. Então, a natureza para dentro do mundo corporativo ela também vai ser violenta. Né? Então, às vezes, a forma de defesa é o ataque para essas pessoas né? que gostam de puxar o tapete. Não conseguiram se preparar, não conseguiram ficar pesadas, então só sobrou isso mesmo, puxar o tapete. Uma hora a conta chega. E tem uma outra coisa muito comum né, no, no mundo corporativo que é fingir ou se fazer de desconhecido. Dizendo que não tem problema, né? Que é tudo lindo, maravilhoso, tudo perfeito. A gente falou aqui do, das ouvidorias, né? Enfim, de, em casos de assédio. Mas como que a gente torna a cultura organizacional mais resolvedora? Como que a gente tira essa, como que eu posso dizer, essa fantasia, essa ilusão de que é tudo lindo, maravilhoso, e torna isso prático mesmo, faz acontecer o negócio para efetivamente mudar o cenário. Olha, bem interessante a pergunta, né? Acho que assim, quem, quem somos nós aqui para criar regras ou dizer um lado ou outro? Mas o que eu observo muito de que acho que a maior potência dentro de qualquer empresa é como ela cria a cultura. Então, se ela cria uma cultura é, aberta, onde as pessoas dão opinião, como a gente já comentou aqui, ou uma cultura de que possam chegar os problemas, né? que eles não vão ser, você não mata o mensageiro, né? É, e uma cultura voltada a resultados. É, e quando eu falo de resultados, não é só o lucro da empresa, né? Mas é atender a sociedade, os clientes, né, respeitar isso. A gente entende que é, ela tem um diferencial e tem uma tendência de perdurar como empresa, como instituição. É, se a gente remontar aí algum, um passado né, ao, um pouco mais distante, né, como que que éramos organizados, né? Então você tinha tribos, né? o líder da tribo era o, talvez ali o, o, o pajé, ou se você tinha, na né? época mais feudal, eram os reis, depois veio, vieram a, a, a igreja né? como principal expoente, depois os governos né? se quebrou ali, né? as monarquias foram quebradas né? depois da Revolução Francesa, destronados, e aí nós temos as repúblicas, ou seja, o Estado... É, e agora a gente está vendo um fenômeno que talvez quem mande são as empresas mesmo. Você não precisa de um Estado para talvez ter a sua moeda. Já estamos já falando de moedas virtuais, onde eu consigo trocar com pessoas em todo em qualquer lugar do mundo. Os trabalhos estão ficando cada vez é, remotos e talvez eu possa trabalhar para um empregador que nem no mesmo país está. É, a gente percebe que essa cultura talvez esteja sendo dissolvida e o que conta é como essas empresas atuam no mercado, como elas resolvem os problemas que nós temos, como elas trazem conforto e progresso à humanidade e como elas melhoram isso. Então, se essa equação não fecha, as pessoas não gostam de trabalhar dentro dessas empresas, as ideias não são levantadas, os problemas não são resolvidos, os clientes não são atendidos, você gera uma bola de neve. Que o único prejudicado são, entre aspas, ali os acionistas, sejam eles grandes ou pequenos, que têm interesse naquele negócio. Qualquer uma né, que, que, que possa ser um acionista ou um sócio de uma pequena ou média empresa tem que buscar isso. Isso não interessa se você tem uma padaria ou se você tem é, uma grande corporação que manda pessoas para o espaço. A, a, a equação é sempre a mesma e acho que a cultura é o principal alicerce disso. E esse ainda é um dos principais problemas que as startups e empresas jovens sofrem, porque elas têm pouco tempo né, ainda, então não se criou cultura e as que cresceram muito rápido trazem pessoas de outras empresas, onde se mistura muito a cultura. Como que você trabalha a cultura ao longo do tempo para a pessoa se aculturar o mais rápido possível, que é um grande desafio isso, principalmente no momento que a gente vem é, construindo de trabalho remoto, inclusive. Né? É, pegando o teu gancho aí, Marião, eu vou terminar discordado discordar do final um pouquinho. Eu acho que talvez o desafio de uma empresa que precisa, uma grande empresa que precisa mudar uma cultura, seja maior do que uma startup que está formando uma cultura. Né? Então, é, são desafios que talvez a desafio da, da grande empresa ele, ele é mais complexo, né? Mas uh, a Bato. Como, um pouco... como que é o livro lá da IBM? Como os elefantes, como que era a é, do... é, Por que, que os elefantes não dançam, né? É, é, é um livro clássico aí. É um clássico porque é, fala nossa... disso, né? De como mudar a cultura para melhorar, né? Bom, bom, bem observado. Exato, exato. E, mas é, você tocou em dois verbos é, que eu gostaria de ressaltar, né? O primeiro foi fingir e o segundo foi desconhecer, né? Para mim, o fingir ele é extremamente perigoso, né? Porque fingir envolve uma decisão tomada, desconhecer envolve uma não decisão, né? Então, fingir que é, que não existem problemas, eu vejo muito em casos de de em casos de negócio onde empresas estão é, em declínio por conta de uma de uma proteção de determinada camada de gerência que não querem perder privilégios, talvez de uma cultura anterior, inadequada às novas demandas do mercado. Então, eles mesmos se protegem. Né? Um caso bem emblemático desse, desse caso de, de uso é o, é o da Kodak. Né? O da Kodak foi bem emblemático. E envolve essa questão: né? as pessoas fingem que não está não acontecendo nada, sendo que está. Né? E outro ponto que eu acho interessante para falar de cultura é: tudo no final do dia tem a ver com pessoas. Né? Quem, quem faz as empresas são as pessoas. Então, eu acho que a gestão, o RH, precisa estar perto das pessoas para fazer as perguntas certas e aí medir, né? porque de novo, né? o que é medida é gerenciado. Então, assim, é, por exemplo, como é que eu posso medir se o funcionário com com entender que a atividade, que a empresa que ele trabalha, inspira ele, ele se identifica com aquilo? Porra. A, a, o que a empresa faz na sociedade reflete na, no tesão do cara que o cara tem para trabalhar? Ele, ele, ele tem propósito por trás da atividade da empresa? Essa é uma pergunta. Segunda pergunta, quando ele olha para cima e ele, ele enxerga o C-Level, o líder, o vice-presidente, o CEO, ele se identifica e ele fala puta, meu, esse cara veste a camisa e realmente fala é, o que tem que falar da minha empresa e eu estou aqui embaixo e, pô, tenho orgulho de fazer o meu trabalho. Então, no final, é sempre sobre pessoas, né? Então, a, a, as empresas, elas precisam, não, não, não pode haver nunca essa desconexão. Tem que haver esse elo, sempre. É, Diego, eu até me faço presente aqui antes da próxima pergunta para relembrar o nosso grande mote aqui, o nosso grande lema do Insidercast, que é exatamente isso que você trouxe agora. Que no final do dia são pessoas lidando com pessoas, né? A gente já teve aqui alguns CEOs, diretores, CMOs, e a gente vai percebendo isso na trajetória deles, né? E quanto mais humano é esse CEO, esse líder, mais a empresa cresce, mais as pessoas se sentem pertencentes àquela corporação, àquela cultura, né? Como a gente está contando aqui, é, tem até um, um episódio em especial que, que me lembrou muito tudo isso que vocês trouxeram na, na resposta de vocês que é o do Ricardo Neves que é da era da então Everest que hoje mudou de nome chama NTT Data é, e ele é o CEO e ele diz que uma das coisas que ele mais gosta é quando alguém que ele estendeu a mão e pode ajudar em algum momento volta para ele e falou consegui aquilo lá que você me falou é a troca de conversar com o estagiário do mesmo jeito e pegar o feedback desse cara Exatamente o que você trouxe, Diego, de falar do RH propor essas discussões, né? Como é que você sente? Qual é o termômetro da empresa? A gente fala muito aqui no Insidercast também que falta um pouco de amor no mundo corporativo, né? É uma palavra que nem se usa no mundo corporativo, né? As pessoas esquecem que isso existe. Só fala empatia no máximo. E olha é. lá, né? É, é engraçado que... Vou falar aqui, desculpa. Não, não. Pode continuar, Diego. Não tem problema. Empatia tá virando a nova transformação digital, né? As pessoas começam a falar tanto de empatia que começa a banalizar o termo, né? Uma coisa. E, e empatia nada mais é do que se colocar no lugar do outro, né? É simplesmente tipo, você perceber quem está do outro lado te ouvindo, né? Tipo você escutar a pessoa de uma maneira simples, né? Então essa essa história do digital, né? Tudo está sendo digital. As pessoas estão digitalizadas é, envolvem um pouco é, esse desprendimento do, da, da relação humana né? a gente tem que tomar cuidado quando a tecnologia passa a é, afetar a relação humana porque quando a coisa esfria é, primeiro que eu acho que ser humano sozinho é uma contradição dos termos né? eu acho que eu como ser humano aprendo com outros seres humanos a gente está aqui num podcast por exemplo se eu estou aqui no, no meu lugar é porque o Mário está no dele ah, o Fábio está no dele, o Cleiton está no dele. A palavra aqui é colaboração. Sempre, sempre, né? Então, cara, eu acho que falta, talvez, é, as pessoas terem essa postura com o outro. Tipo, a empatia verdadeira mesmo, assim, sabe? A escutativa, é você se importar, né? Tipo, cara, o cara tem dor, sonha. Às vezes está com problema, que nem você tem de vez em quando. Então, puta, um gestor que às vezes percebe isso chama o cara para tomar um café Puta, está precisando de alguma coisa isso parece que é, é, é detalhe mínimo cara mas faz uma diferença no dia a dia para quem está tá, tá recebendo assim, assim a, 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 tá, talvez é, sentindo o braço né a mão ali estendida é, a gente pensa que não, mas faz uma diferença danada. verdade pessoal eu queria antes de fazer a pergunta juntar um pouco da fala de, do mário. E um pouco da fala do Diego, né? Eu achei sensacional quando o Mário disse que as empresas estão substituindo o Estado, né? E ele até falou de criptomoedas e tudo mais, que é um tema que sou apaixonado. E, de fato, estão substituindo o Estado, porque, por incrível que pareça, são duas coisas muito parecidas, empresas e Estados. Porque tem regras, tem pessoas, e a única diferença, assim, gritante, entre é uma empresa e um Estado é que uma faz as leis e a outra tem que seguir. É só isso. Então, as aberrações que a gente vê no mundo corporativo, não se enganem, provavelmente a gente viria muito maior no mundo público, tá? No setor público. Então, a gente tá falando aqui de assédio, de discriminação. Cara, para para conversar com um policial militar qualquer dia desses, ou com um professor. Você vai ficar de cabelo em pé se você conversar com o praça da Polícia Militar para você ver o tanto de coisas que eles passam, né? E é aquilo, né? Ninguém foi te buscar em casa. Você veio porque quis. Se você quiser sair, exonera. Não, não vai mudar nada e assim, né? Pelo fato e agora pegando um pouco da fala do Diego, né? Quando ele falou da Kodak, a Kodak nada mais é um grande exemplo de uma empresa que se tornou tão gigante que se tornou um império a ponto deles de não mais se importarem com a mudança. Eles chegaram num ponto tão grande que tipo assim, ah, dane se a gente manda aqui nesse mercado e nada vai acontecer, e é aí que as empresas quebram, né? Quando elas se acomodam. E hoje a gente percebe também que pelo fato de os gestores começarem a perceber essa transformação de que as empresas estão realmente substituindo o Estado, elas começam a se preocupar com as pautas que a sociedade se incomoda. Então, empatia, diversidade e inclusão, tudo que a sociedade quer ver de, no meio social, as empresas estão tendo que buscar, estudar e, e implementar dentro delas, né? E pensando nisso, eu acho que a gente aqui chega a uma conclusão que é unânime, né, que as corporações contemporâneas estão doentes e estão doentes porque por causa das pessoas que trabalham lá mas não as pessoas que trabalham lá são culpadas, essencialmente, né? eu vou, daqui a pouquinho eu já chego nesse ponto. Mas eu acho que, além das pessoas, são as práticas que elas herdaram, são as gestões que são implementadas, que foram herdadas de outras gestões, em comportamentos e atitudes que já são assumidos e são herdados de outras gestões. Parece que as empresas, elas vivem, eu não sei se vocês vão conhecer, mas é aquele famoso dilema dos cinco macacos, que o... o... O mais novo, ele repete o padrão de comportamento dos outros quatro, mesmo sem entender o que está acontecendo ali, né? Tem, eu não vou explicar aqui, porque também eu não vou lembrar tudo assim, se Sim, o macaco que entra na jaula, né? Os outros não põe a banana, né, os outros, quando sobe, né? Para buscar, tomam um choque, né? Isso. E aí você tira e coloca sempre, tira um antigo e coloca um novo. Isso. Se o novo tenta subir, os outros que já tomaram um choque, não deixam e batem. Não nele. deixam, porque e aí todo mundo. novo é que entra, de repente só tem novo. Nem ninguém sabe, sobe, ninguém nunca tentou, ninguém Exatamente. sobe, né? Ninguém busca, né? Exatamente. É, tem que ter um pouco disso mesmo, realmente. E assim, gente, eu, eu acredito que para combater esses erros, né, nós deveríamos parar para repensar as condutas e redirecionar como a gente está falando aqui, né? Sobre empatia, sobre relações humanas, realmente colocar o ser humano como centro da questão, entendeu? Claro, tem que ter hierarquia, porque hierarquia ela é eficiente porque ela cria uma organização. E cada um tem o seu papel. A gente cria muito mais coisas, né? Vocês falaram que é, o ser humano sozinho não existe, realmente. Não existe. Não existe. O homem não é uma ilha e ele não pode ser, porque você pode ser muito bom em alguma coisa, mas se você se juntar com duas, três, cinco, dez pessoas, você vai potencializar aquilo que você é muito bom em dez, em cem, até em mil, muitas vezes, né? Por exemplo, o nosso podcast aqui, cada um é bom em uma área. Se a gente fosse fazer sozinho, não ia dar certo. Entendeu? Então, assim, né? A é, minha pergunta aqui, né? Voltando. Vocês acreditam que a gente deveria, então, é, repensar essas condutas, repensar essas relações e redirecionar nossas energias para melhorar esse meio corporativo, empregando mais empatia e também falando de amor no mundo corporativo? Cara, Cara eu... tem... vai lá, Diegão, vai lá. Cara, eu tenho uma. Uma concepção de vida um pouco libertária com relação a isso. Eu acho que. Antes, eu, eu acredito muito no, na expressão viver e compartilhar. Né? O viver e compartilhar é simplesmente você adotar uma postura de que, por exemplo, não há nada mais é, simbólico e bonito de que você é, é compartilhar conhecimento com uma outra pessoa que seja mais nova que você ou que seja mais inexperiente, mas por nada, cara. Por nada. Porque um dia você precisou aprender. Entendeu? Um dia você precisou aprender e não há nada mais genuíno de que você passar o que você sabe para uma outra pessoa que está com vontade de aprender e que um dia vai assumir a sua posição e que, pelo fato de ela assumir a sua posição, você vai poder assumir outra, a do seu chefe. Então, essa dinâmica, essa, esse livre fluxo de conhecimento, ele precisa existir. E outra coisa que eu queria comentar é o seguinte, essa questão da... Do dilema do, do, dos macacos, é que a gente sempre tem que considerar a nossa história, que a nossa história nunca é uma foto, é sempre um filme. Então, o filme, ele é assim: é, você planta sementinha, não significa que no próximo frame você vai ter árvore, mas vai ter um, um assim, germinado, entendeu? Então, acho que assim, o que está sendo plantado hoje é, de fato, é, política de inclusão. É, de ah, enfim é, essa, o papo que a gente teve sobre a sede, etc. São exemplos de condutas de gestão que as empresas estão procurando a desenvolver hoje, mas que de fato a gente vai, vai ver reflexo na sociedade é, se isso se permear, né? Porque a gente fala muito de benchmark de grande empresa, né? Que ela tem uma política de RH clara, que o RH puta, vai na vai no valor econômico, da entrevista, tal. Isso é lindo, né? A gente adora falar sobre isso, mas e as, e as empresas que estão embaixo que estão puto, do chão de fábrica mesmo as médias e pequenas empresas quando isso for permeado para baixo a gente vai começar a ver mudança E tomara que tenha eu acho que é um começo está sendo plantado e a gente só vai poder saber mesmo se isso vai ter resultado no, no futuro próximo né é, acho que quem acho que o mercado em si está ditando uh, as empresas que vão suceder ali com boa com essas práticas Normalmente esse pioneirismo inspira outras. Tem empresa que gosta de tomar posições de liderança, buscar a inovação como essência, o um motor para ela criar esse ambiente, a gente falou muito de cultura, mas tem muita empresa que elas como a gente fala em inglês é follower, né? Ela é uma seguidora. Ela espera alguém ver para depois é mais conservadora, né? Ela espera ver, né, para poder tomar a sua decisão. Eu Basta ler aqueles livros que a gente comentou aqui, né? Tem empresa que, se ficar esperando muito, né? o rio sobe e aí vai embora. Então, assim, tem que olhar um pouco, porque está acontecendo isso e o mercado vai dizer isso. De certa forma, até conhecido um pouco o Diego, ele não, não tem espaço. Ou quando é, as empresas entenderem que os melhores profissionais estão optando por trabalhar nas empresas que têm determinadas características. E que essas empresas estão tendo mais performance, o mercado vai dizer. Não, é, não basta só ser preparado. Não é questão de ficar, igual a gente comentou aqui, até tarde trabalhando. É, tem, quando tiver todos esses aspectos sociais e vida, é importante. E é interessante que a gente fala muito, está na moda muita palavra que é ESG, né? O pessoal lembra né? A governança, né? a parte de meio ambiente, mas o social não é ajudar uma ONG, uma instituição de caridade, e começa ajudando as pessoas da sua própria empresa. É muito lindo falar que está ajudando as instituições de caridade ali, né, como uma empresa grande e o pessoal ali não recebendo seu bônus que tinha direito, né, tendo salários arrochados, né, fazendo coluio com sindicatos às vezes, que a gente sabe isso acontece. Então, a gente sabe bem isso aí. Então, esse, esse S aí é muito importante. Se você não consegue cuidar das pessoas da sua própria empresa, quem, de, quem dirá ainda pessoas externas da comunidade que essa empresa trabalha? Então, é bom observar isso. Tem empresa nem cumprindo cota de PCD, empresas grandes que a gente vê aí no mercado, que não conseguem contratar né, um, abdicam de contratar, sendo que é uma lei né, você contratar uma pessoa PCD, que é uma pessoa com deficiência. E o que a gente tem visto também, que, que é fundamental hoje, né? quando se fala de marca empregadora, as empresas realmente têm que ser o que elas realmente são, mostrar o que elas são. E elas precisam ter ações afirmativas. Senão, cada vez mais elas vão deixar de atrair talentos, os melhores talentos, principalmente na área de tecnologia, que a gente vive um apagão de talentos no mercado de tecnologia, e principalmente reter os bons talentos na empresa. A empresa que não conseguisse se diferenciar hoje, Nesse viés do ESG que vocês falaram, realmente ela vai ter dificuldades daqui para frente devido à concorrência. O mundo de trabalho mudou completamente, a pandemia implodiu um modelo que a gente já vinha carregando muito da Revolução Industrial, e graças a Deus a gente está num novo momento de discutir a produtividade, a entrega dos colaboradores e a gente tem um mundo aí muito promissor pela frente das relações. Cada vez mais ser humanos. E a gente vai falar de uma coisa muito bacana agora aqui, vocês vão trazer um pouco da experiência de vocês, que é o projeto do Critique Podcast. Poxa, vocês cresceram pra caramba e em pouco tempo, são já um grande sucesso, um case já no mercado corporativo, um podcast pro mercado corporativo, né? A gente fica sempre falando aqui, não é tão sexy né? falar pro mundo corporativo, tem tá tanta coisa mais legal para falar em podcast. E que dá mais audiência. Né? Por que, que a gente está no mundo corporativo? Queria que vocês falassem um pouco desse projeto de vocês. O porquê que vocês apostaram no mundo corporativo, né? Já que vocês também trabalham no mundo corporativo. Tem, sabem das dores desse mundo. E por que foram meio na contramão também. Todo mundo faz coisas de artes. É, cobrir artistas, cobrir música. É, mundo nerd. Por que o mundo corporativo não critica? legal é, Você é é o, Você é o paizão. É o paizão. É, Maranhão, não, o paizão. É, ele fala que eu sou paizão, né na verdade o, o podcast em si ele começou com uma ideia de um livro eu já tinha uma coletânea aí já de diversas histórias corporativas tanto muito do lado B tanto histórias que eu posso dizer de terror outras que parecem ficção mas são reais Quantas histórias legais, praticamente um romance. Então tem um pouco de tudo ali, com um final feliz, né? Muitas nem tanto com um final feliz. E eu tinha a ideia de escrever esse livro com um colega, né? Trabalhou comigo, né? O Rafael. E ele, a gente nunca conseguiu botar uma linha, né? No papel, por... pelo fato dos dois serem engenheiros, escrevemos muito mal. Eu penso assim, não tem esse tempo, habilidade de escrever um livro entusiasmante. E aí, eu, até um dia que eu falei assim: não, esse projeto tem que sair, algumas coisas têm que ser ditas. Assim. A gente precisa, pelo menos, expor a ideia para a gente poder debater, ter um local de debate. Eu conversei com uma amiga, a Fernanda, que é jornalista, e ela, eu contei: pô, preciso de ajuda, me ajuda a escrever esse livro ela falou mas o que você quer falar falou é, de contos corporativos ali coisas que acontecem conta uns para mim aí eu contava umas coisas que aconteciam em agência de marketing ela dava risada aí eu contava umas coisas que aconteceram em fábricas né ela também dava risada e tudo mais ela falou mas você não precisa fazer o livro por que você quer fazer o livro Aí eu falei pô como que eu vou colocar isso ela falou pô, o podcast está na moda tá pegando eu já acompanhava o cenário né sabia um pouco ali né do que tava bombando e tudo mais eu falei, não sei fazer podcast também, não sei escrever livro, não sei fazer podcast. E nisso né, foi uma coisa assim, bem relâmpago é, que eu comecei a virar o jogo para o podcast. O André Geiger, que é o nosso outro co-host, né, ele é, estava já voltando para São Paulo, estava trabalhando na Uber, como CFO, ele era veio de como CFO na, a, ali de finanças na L'Oréal. E a gente trabalhou junto, moramos junto na época de Procter Gamble, uma época. Eu contei para ele, ele estava nessa pegada. Ele falou, cara, isso é muito legal, tem várias histórias também. E a gente falou, putz, isso é muito legal, e fomos recrutando o time. Lembrei do Diego, que também tem um perfil aí mais, é nosso filósofo, critiquei, lei muito também, um apaixonado aí por di diversos assuntos. Eu falei, a gente precisa ter um, um time forte. Fomos buscar, quem sabe, fazer podcast muito bem, que é o Flow, né? Fomos nos estúdios Flow. E quando chegou lá, estava uma zona. Não tinha muito como organizar o podcast, eles adoraram a ideia, né? O Igor falou, pô, ninguém fala disso, o mundo corporativo, né? É nichado, gostei. Tudo que é nichado, eles gostam. Disse, pô, ninguém fala disso, gostei. Só é uma abertura. E aí o Geiger acabou virando CEO lá, adorou ali o projeto, tudo, foi botar a casinha, ainda está colocando, porque é muito projeto, muito sonho que tem lá dentro. E a gente estruturou o nosso podcast dentro da, dos estúdios Flow e que tem umas certas vantagens, da né, de estrutura, equipamentos, é, e a gente vem com o nosso conteúdo, a nossa bagagem, né? Que a gente comentou no início, né? Cada um tem uma vivência, uma experiência, né? E isso é legal. Então, o Diego aqui que é um cara comercial, ele fala com muita empresa, atende muita gente. Eu, como trabalhei ah, em supply chain, principalmente em compras, eu, pô, eu visitei muita empresa. Eu falei com muita gente, né? E o Geiger, pô, é o cara que atingiu o maior nível ali, né? O C-level, né? Que a gente fala o C-level. E esse... É, também tem outras experiências, essas é, são super complementares. Então, a gente conversa com muita gente, a gente bate papo aí com gente super diversa. É, o foco realmente está no... É, é, nessas diversas formas de trabalho e a gente explora por diversos ângulos, né? T numa curva que começa... Desde quando alguém está é, indo para o mercado de trabalho, quando alguém está aposentando ou querendo fazer uma mudança de carreira. Então a, a gente resolve isso trazendo convidados né, e trazendo essa diversidade de convidados ali para poder apoiar essas ideias. Será que sobrou alguma coisa aí, Diego? Me conta aí. É, eu, eu queria falar que o assim, Critiquei foi uma, uma grata surpresa na minha vida esse ano. Né? Eu realmente. Se você olhar para janeiro, fevereiro, não tinha nem no radar. Assim. Foi uma coisa. A vida é muito engraçada, né? Parece uma caixa de chocolate. Você coloca a mão dentro e você não sabe qual é o bombom que você vai tirar ali. Mas, é... mas foi. O que foi um... um belo de um bombom. E a gente costuma. A gente teve o nosso day... day One, né? Que foi setar os nossos princípios ali. Acho que um dos três princípios que a gente concordou em seguir é sempre. É, explorar ah, o conteúdo dos nossos convidados é, na perspectiva micro e macro, né? Então, é, se a gente vai falar de alguma empresa, a gente vai falar do micro que é o funcionário e talvez ali o, o ambiente microeconômico daquela empresa e o macro quando a gente, usar, a gente quer falar de indústria, a gente quer falar de ecossistema, quando a gente quer falar de, de negócio mesmo, né? Então a gente procura sempre a gente navega entre esses dois é, esses dois essas duas camadas. A outra é que a gente prefere não falar de CNPJ e nem de CPF, a gente fala de comportamentos. Então, comportamentos que nos incomodam, é, sobretudo nas empresas, posturas, é, enfim, situações icônicas, a gente joga na mesa mesmo, né? a gente faz, além de receber convidados, a gente tem os nossos extras, que o povo o público adora, inclusive a gente precisa fazer mais, né, Marião? É... <laughs> e a terceira, integridade, né, cara? Fazer a coisa certa sempre. né, A gente tem, tem isso como norte. Então, critiquei ele, tá meio que fundado nesses três pilares aí. Temos seis meses de, de estrada aí. Espero que os seis cheguem logo. É bem orgânico o crescimento. Então, assim, a gente faz essa troca aqui. Obrigado aí pelo, pelo convite. E obrigado por deixar fazer o um Merchan também. A gente explora bem esse lado B. E a única regra é poder criticar. A crítica é o primeiro passo para uma mudança. Né? Sempre, quando você está incomodado, você critica, não é? Reclama. Né? <laughs> e falando em mudanças e falando em críticas, mas voltados agora à história pessoal de cada um de vocês, chegou a hora aqui da gente falar o que a página principal do LinkedIn de vocês não conta. Quais foram os grandes desafios do Mário? Os grandes desafios do Diego? O que, que vocês olham para trás e falam caraca, sofri para caralho? Desculpa a palavra, mas é isso. Mas se não fosse isso, eu não estava aqui. Assim, a gente costuma brincar que a gente não gosta muito de falar das vitórias, dos troféus, porque todo mundo conta isso. A gente gosta mesmo da, das porradas assim que os nossos convidados tomaram na vida, né? A gente brinca que todo mundo vê. As cachaças que a gente toma, mas ninguém vê os tombos que a gente leva, né? E é justamente os tombos que a gente gosta de trazer aqui. Então, por favor, eu queria que vocês dividissem com os nossos insiders e com a gente. Bom, legal. Posso dividir o meu aqui entre dois, profissional e pessoal. É, profissional, é, eu acho que é, meu horizonte é, continua sendo os dois: a IBM e o Critique. Né, o Critique foi uma grata surpresa, então a gente tem muitas ideias, muitos projetos pela frente, que a gente entende que o Critique não é só um podcast. Né, Acho que tem coisas por vir aí e esse desafio está à altura do que estamos dispostos a carregar. Então, assim, a gente sabe que a jornada é, ela é dura, ela é comprida, mas ela vai acontecer porque a gente está disposto a, a brigar por isso. E a IBM continua, né? Assim, eu tenho, tenho uma carreira consolidada na IBM, né? É uma, uma indústria que eu adoro, a tecnologia ela, ela sempre oferece mudanças aí. Eu sou um aficionado para tecnologia, então estou sempre lendo sobre também. Então, é uma empresa que eu me identifico muito. No campo pessoal, eu diria que é uma experiência, foi uma experiência a minha vida foi um pouco de montanha-russa esse ano pro bem e pro desafio também. Então, recentemente é, eu passei por uma cirurgia um pouco delicada, né? então isso envolveu toda uma reconexão, uma ressignificação da minha vida. Né? Eu, inclusive, estava fora um, um mês e meio atrás, estou voltando o que eu critiquei agora. Então foi uma experiência intensa, profunda e de muito aprendizado, assim, sabe? E, e assim, pretendo até, quem sabe, no futuro Poder relatar isso, mas eu acho que é, se eu posso deixar uma mensagem aqui, a gente não consegue aprender com a experiência dos outros. Apesar de ser mais barato e de ser mais fácil. A gente aprende quando a gente vive. Isso, é, isso ninguém tira da gente. Então, acho que essa, essa é a mensagem. É a, famosa, né? é a famosa sabedoria que fica na pele, né? O pessoal fala. Exatamente. Exatamente. Até tem uma emoção aqui, hein, Diego? A gente sabe aí, né? Foi um ano bem complexo aí para todo mundo. É, de fato, não tenho essa vivência, mas acho que eu vou trazer uma coisa que é difícil o pessoal colocar é, em LinkedIn dessa forma, mas vai uma dica para os mais jovens aí que acompanham o Insidercast ou que é, porventura estejam naquele momento de entrar no mercado de trabalho, né? Vou trabalhar, o que que eu vou fazer? Acho que uma parte muito importante da minha vida foi durante a universidade. Eu fui, eu saí de casa, fui morar no interior, né? Fui à uh, faculdade no, no interior uh, pública, né? Até por questões financeiras. Realmente, se eu tivesse ficado em São Paulo, eu ia ter que procurar um curso noturno para poder trabalhar e pagar os estudos. Mas como o ensino gratuito ali, consegui me uh, entrar a solução de moradia, no meu caso, foi morar em república. Então, morar morei ali com 13 pessoas diferentes, que uma república que até hoje existe, tem mais de 40 anos de idade, é, com valores, princípios e trote. <laughs> é, que eu sou, o pessoal pergunta se é a favor do trote. Sou, sou. Eu ia ser outra pessoa se não fosse. Mas não é o trote de zoeira que brinca comigo, ou jocoso, ou que pega alguma pessoa, sei lá, dá uma descarga na cabeça. É o trote de sujou, limpa. A, a, a louça tá suja, vamos lavar. Derrubou um negócio no chão, vamos varrer. No início, eles ensinam. Depois, você treina um ano, quando você é bicho, né? calouro, né? você vai treinando e treinando bastante. Mais do que isso, morando com 13 pessoas e com uma certa rotação, né? os veteranos vão é, saindo e se formando, vão entrando as novas pessoas na casa. Então você aprende a conviver com muita gente. Muita gente que já traz uma bagagem, muita gente que tem uma vivência. Isso me preparou muito, um montão para o mercado, para o mundo corporativo. Me transformou como ser humano. É, é diferente você ficar só naquela sua roda de amigos, amigas, e de repente tem um monte de gente. Mas também outras coisas que fizeram parte, e não só dos estudos, foram as festas organizar as festas. Fazer parte de uma atlética onde eu podia promover jogos e competições, ou de um diretório acadêmico que eu tinha abertura para discutir política e do que era de interesse dos estudantes. Aquilo foi muito mais do que só estudar. Aquilo foi muito mais do que é, participar de um grupo. Aquilo me trouxe base que eu carrego até hoje. E acho triste quando eu entrevisto alguém que está nessa fase da carreira, né? às vezes procurando um estágio ou recém-formado. É, que não vivenciou nada disso na universidade e que teve opção, que teve oportunidade, porque toda universidade tem as mesmas coisas. Às vezes é um time, às vezes é, um, é, é uma atividade que dá para fazer nessa ou de pesquisa. E não fez nada, só estudou. Então realmente não aproveitou aquele espaço de tempo e é difícil chegar depois no mercado de trabalho. E isso me deu um impulso e realmente me deixou mais competitivo ali. E não é só as coisas que eu aprendi, não são as coisas técnicas, mas são as coisas de vivência. Sensacional, pessoal. Poxa, infelizmente, com muita dor no coração, eu tenho que dar as más notícias aqui, pessoal. Nós estamos chegando ao fim desse episódio. Cara, foi muito legal bater esse papo com vocês. Mas antes de, de a gente se, de, se despedir, eu gostaria que vocês deixassem o recado final de vocês e as redes sociais para os insiders poderem entrar em contato com vocês futuramente. Olha, é, as pessoas podem me encontrar, na né? Diego PG é meu, meu Instagram pessoal, né? E obviamente Critique Podcast também tem o um, tem um Instagram próprio, a gente também está presente no LinkedIn. É, e também no YouTube, né? As pessoas elas podem. A gente posta diferentes tipos de conteúdo ali em cada uma das, das plataformas. E é isso. Obrigado, gente. Foi um prazer. Me chamem mais. <laughs> isso aí. Quem quiser, também estou no LinkedIn, Maris Espesiano. Só tem eu, só existe um. E a, as mídias são as mesmas ali. Se buscar ali no Critique uh, Podcast. No Instagram, tem no LinkedIn, tem no Facebook, e a gente tem um conteúdo específico para o TikTok ali, evitando dancinhas, então a gente está entrando em todas as mídias ali. Spotify, se o pessoal escuta podcast por Spotify, Deezer, todas as plataformas de áudio, a gente está inserido, a ideia é, é expandir. E obrigado de verdade aqui pelo convite, me senti honrado aqui, bacana de ver o. Eu mais podcast falando de mundo corporativo acho que é um ecossistema muito legal é, não estamos sós é, que venham mais também ali para poder debater a gente trocar experiências e portas abertas para vocês também para o que precisarem do nosso lado o André ali para a gente por vias aqui de otimizar a gente mudou aqui né não veio é, mas mandou um abraço para todos e é, agradeceu demais ali a oportunidade da gente falar e... Muito obrigado de verdade. A gente que agradece, pessoal. E eu fiquei curioso aqui, né? Poxa, sem dancinha no TikTok, caramba, como é que vai ser isso? Eu até sei, mas só para cutucar, né? Porque o TikTok hoje ele é bem mais descontraído. E para a gente que faz um conteúdo um pouquinho mais sério, claro, a gente bate-papo ali, para falar de temas sérios, é desafiador. Né? A gente até teve uma conversa aqui no InsiderCast sobre também começar a divulgar conteúdos do TikTok. Talvez em 2022 aí, não sei, quem sabe, a gente também entra também. Mas, gente, muito obrigado novamente por compartilhar o seu tempo, o seu conhecimento com a gente. Olha, como insight final, eu vou falar uma coisa que eu nunca falei antes. O insight final é simples. Assista o um episódio, só isso. Veja de novo, ouça de novo e pegue os insights, porque foi muito interessante. É uma visão de mercado, é uma visão de mundo corporativo bem para frente. E provavelmente essa visão que a gente passou aqui nesse podcast vai se tornar tendência nos próximos anos e décadas. É impossível retroceder. Como a gente falou ali na, na entrevista, as empresas estão tomando lugares do Estado, do governo, e como elas vão assumir esse papel, elas vão precisar sim, se tornar é, parte integral da sociedade. Antigamente, né, existia Mundo trabalho e mundo off trabalho. Hoje não existe mais isso. Então elas vão ter que se adaptar e coisas que para nós já são escabrosas fora do mundo corporativo não serão mais toleradas. Então assista novamente esse episódio. Seja no Spotify, seja no, no YouTube, onde você desejar. Tá bom, pessoal? Muito obrigado, Barro Rodrigues, e muito obrigado, Fábio Oliveira, e Fábio, é com você. Obrigado, Cleiton. Agradecer aos meninos aqui. Foi uma honra receber vocês hoje aqui no Insidercast. E mais uma vez, né, a gente está falando aqui sempre da humanização no mundo corporativo. Chega a parecer um clichê aqui no Insidercast. A gente dá voltas e voltas e volta na peça principal, que são as pessoas. Né? E a gente falou por vários temas aqui super importantes. O mais importante que a gente acabou não falando é sobre a saúde mental, né? que acaba. Muitos desses problemas que a gente comentou nesse episódio acaba culminando em problemas de saúde mental depressão ansiedade então se você está passando por algum problema de assédio moral lembre-se ninguém pode deixar você sentir mais inferior não deixe essa pessoa fazer você sentir inferior sinta-se no momento de mudar de trabalho sinta-se no momento de sair da empresa mudar de área mas não deixe essa cultura permear em você da inferioridade, que acontece muito no mundo corporativo e é uma coisa que a gente precisa cada vez mais discutir para que não haja mais, que a gente tenha cada vez mais empresas mais humanas, mais empáticas, né? Voltando a um clichê, e também com mais amor, por que não? Foi uma honra estar aqui com vocês, Insiders, foi uma honra estar com você, Cleito. e foi uma honra estar com você, Barro Rodrigues. Cleiton, Mário, Diego, muito obrigada por esse episódio que para mim ficou marcado por uma única palavra pequenininha, mas que disse muito sobre todas as respostas de vocês e sobre tudo que a gente falou aqui hoje que é troca. Eu acho que a gente trocou muitas experiências, a gente falou muito sobre é, o mundo corporativo na visão de vocês, é, um pouquinho também da nossa visão, e eu vou até roubar e readaptar a frase chavão do Clayton aqui, mas dizendo que as empresas que não estiverem ou não irem para o caminho humanizado, enxergando o ser humano, que tem sim suas dores, suas dúvidas, seus dilemas, no final do dia, estão fardadas ao fracasso. A gente está vendo cada vez mais que esse modelo tradicionalista corporativo que ainda existe, ainda tem força, tem cada vez mais se fazendo menos presente, né? Tá, tá fazendo cada vez menos presente, justamente por a gente entender que no final do dia são pessoas lidando com pessoas. Eu acho que depois de uma grande pandemia, de um período de isolamento, onde a gente ficou longe, né, fisicamente de algumas pessoas e se olhou cada vez mais para si, né? Olhou para dentro. A gente foi percebendo o quanto a gente precisa realmente cultivar ainda mais a humanidade, não só dentro da gente, mas com os outros também. Bom, queria agradecer mais uma vez a participação aqui do pessoal do Kiki, mandar um abraço para o André que não esteve presente fisicamente aqui, tecnologicamente, né, remotamente com a gente, mas esteve aqui também com a gente no episódio. E agradecer a vocês, insiders, pela audiência, pelas dúvidas, pelas críticas, enfim, por tudo que vocês compartilham aqui com a gente. Então, deixando aquele recado final, sigam a gente nas redes sociais, arroba insidercast, no LinkedIn, no Instagram, no YouTube, e se você tiver uma dúvida, sugestão, crítica, ou quiser fazer uma parceria aqui com a gente no Insidercast, mande o seu e-mail para o contato, arroba, a gente se encontra no próximo Insidercast. Até lá!